Olá, prezados companheiros, olá, prezadas companheiras, olá, queridos amigos e amigas que nos acompanham aqui na Rede da Resistência. Sejam muito bem-vindos, sejam muito bem-vindas. E estamos aqui mais uma vez trazendo a vocês a nossa mensagem, o nosso bate-papo, fortalecendo a nossa rede, fortalecendo a nossa parceria. Bom dia, Fátima Leonardi. Bom dia, Cissa, de São Paulo. Bom dia, Maria Expedita. Eu sempre gosto de perguntar para vocês, meu amigo Wendel, de Franco da Rocha. Sempre gosto de perguntar para vocês a cidade da onde vocês estão acompanhando a nossa transmissão, como é que está chegando a qualidade do áudio, como é que está chegando a qualidade do vídeo, né? Normalmente os governos, eles têm algumas datas que são datas bastante marcantes, né? Então, por exemplo, 100 dias de governo. Normalmente, os 100 dias de governo, quando assume uma prefeitura, um governador, mesmo a oposição, eu já fui oposição, já fui governo, nos 100 primeiros dias de governo, meu caro Leandro, em Bituba, Santa Catarina, os 100 primeiros dias de governo, tem uma espécie de período para que o governo possa toma pé da situação. Então, 100 dias. 100 dias dá 3 meses e pouco, né? Então, 100 dias é a primeira data. Aí depois tem um ano de governo, um ano de governo. 2 anos de governo é a metade do governo, meu caro Rodrigo Severo, Santana do Livramento. Fala, meu parente, Rodrigo Severo. Bueno, grande Netinho, Fontoura Xavier, seja bem-vindo. Joaquim Carvalho em Bituba. Agora tem uma data que é 1.000 dias de governo. 1.000 dias de governo. 1.000 dias de governo já é, convenhamos, um período mais do que suficiente para que qualquer governo diga que veio, né? 1.000 dias de governo já deu tempo para o governo dizer o que fez, o que tinha para fazer. E o governo Bolsonaro está chegando nos seus 1.000 dias de governo. Chegou nos seus 1.000 dias de governo. E a pergunta que eu quero fazer é o seguinte: quem de vocês teria condições de me dizer uma iniciativa, uma só? Uma iniciativa do governo Bolsonaro que a gente pudesse dizer, não, essa iniciativa aqui, a gente tem que reconhecer que foi uma coisa boa, que foi uma coisa importante, que melhorou a vida do povo brasileiro. O que que a gente poderia destacar, gente? Hein? O que que a gente poderia destacar? 1.000 dias de governo, né? Se nós tivéssemos, qualquer um de vocês, chegasse um Cláudio Omiro lá de Rolante, chegasse o cara de uma pesquisa, Cláudio Omiro, diz para nós aí, Cláudio Omiro, qual é a principal ação, qual é a principal iniciativa do governo Bolsonaro que nós poderíamos destacar como uma marca dos 1.000 dias de governo do Bolsonaro? Bem, Nonato Carvalho, quem saberia responder? É difícil, gente, é difícil. Mesmo para os bolsonaristas, eles não sabem, não tem como responder. Mesmo os bolsonaristas, quando são provocados a responder a esse questionamento, ficam sem resposta. Ficam sem resposta.
Eu já participei de debates com deputados bolsonaristas, em que eu fiz para eles essa pergunta que eu estou fazendo para vocês, eu fiz no ar para eles: olha, fulano, diz aí qual foi a principal ação do governo nesses mil dias. Sabe o que, Osório, sabe o que, que o cara me disse? Você sabe o que, que o cara foi capaz de me responder, Lux? O fim do horário de verão. O fim do horário de verão, o cara me disse que era a mais importante decisão, a mais importante ação do governo Bolsonaro. E o que é pior, a vida mostrou que foi um erro. A vida já mostrou que foi um erro. Até o fim do horário de verão foi errado. Bom dia, Isana, Palmeira das Missões. Bom dia, Benedito. Bom dia, Costa Neto. Gente, é um governo que chega aos mil dias. E o Brasil mergulhado numa crise sanitária, uma crise hospitalar, estamos nos aproximando de 600 mil óbitos, 600 mil óbitos com a pandemia. Isso é uma coisa assustadora. Uma crise econômica, uma crise financeira, uma crise social devastadora. O povo voltou a conviver com a fome em larga escala. Os índices de desemprego e subemprego ultrapassam a todos os patamares. E o que é pior? A crise política. Grande João de Caruaru, Pernambuco, um abraço. Lili Costa, Maria Viviane, Romano Sirlene. Uma crise política de um governo enredado, de um governo enrolado, de um governo mergulhado na corrupção, na lama, na sujeira. Os filhos e o pai no centro é um escândalo por dia. É um escândalo por dia. É o esquema das rachadinhas, é o esquema das vacinas, é a relação com os milicianos. Gente, sabe que existe na mitologia grega um personagem que era o rei Midas. O rei Midas. O rei Midas, ele era um sujeito muito avarento, um sujeito muito ganancioso. E ele tinha um desejo de ter um poder que tudo aquilo que ele tocasse, vereadora Paula Inajá, o rei Midas, tudo aquilo que ele tocava virava ouro. Eu não me lembro direito dos detalhes da história, não me lembro direito, eu me lembro que ele pediu aos deuses que concedessem a ele esse poder. E tudo que o rei Midas encostava virava ouro. E num primeiro momento, aquilo para ele foi um motivo de alegria. Pegava uma pedra, transformava numa pepita de ouro. Pegava um jarro de prata e transformava num jarro de ouro. No primeiro momento, o rei Midas achou que tinha conseguido, Luiz César, aquilo que ele sonhava. Só que aí ele ficou com sede e foi pegar um copo d'água, e o copo d'água virou ouro. Ele estava com fome, ele foi pegar uma maçã e a maçã virou ouro. E aí vocês já podem imaginar o final da história. O rei Midas morreu de fome, de sede, porque tudo que ele encostava virava ouro.
Esse era o desejo, esse era o sonho do rei Midas. O Bolsonaro, eu tenho dito sempre que o Bolsonaro, meu caro Moiano, o Bolsonaro é uma espécie de rei Midas ao inverso. É com M também. Rei M, M. Tudo que ele encosta vira M. O rei Midas, tudo que ele encostava virava ouro. O Bolsonaro, tudo que ele encosta vira um M. Você sabe o que é M, né? Negócio mal cheiroso. Uma coisa que o Bolsonaro tirou pelo nariz. Uma coisa que o Bolsonaro tem dentro da cabeça, né? Cabeça de camarão. Então, o Bolsonaro é, meu caro José Aveline Neto, Porto Alegre, Bolsonaro é um Midas ao inverso. Tudo que ele encosta apodrece. Tudo que ele encosta cheira mal. É uma vergonha, gente. É uma vergonha. Pobre de um país, Leonor. Vamos olhar, Leonor. Leonor Martins, vamos olhar isso, Leonor. Tudo que ele encosta apodrece. Pobre do Brasil, pobre de um país, que ao final de 1.000 dias de governo se corrói no arrependimento. Eu vi uma reportagem que, meu caro Inércio, eu vi numa reportagem hoje que um terço dos eleitores do Bolsonaro já publicamente assumem que cometeram um grande erro em votar no Bolsonaro. Um terço, 33% dos, meu caro Cláudio Honor Viana, um terço dos eleitores do Bolsonaro já assumem publicamente que cometeram um grande erro, um grande equívoco em votar no Bolsonaro. E muitos outros têm vergonha. Têm vergonha. Têm vergonha de dizerem que votaram no Bolsonaro. Têm vergonha de assumirem que votaram no Bolsonaro. Né? Grande Suzana Franco, Inei Delci Franco entre juiz. Chica Dorne, juiz. Jaime Carvalho, lembrando Rolex e o Rolex. Então, nós chegamos aos 1.000 dias do governo Bolsonaro sem ter nada para comemorar. Pelo contrário. Chegamos aos 1.000 dias do governo Bolsonaro com muita coisa para lamentar. Eu acho que isso será uma grande lição. Porque o povo, gente, o povo, mesmo que de forma muito simples, meu caro Girão, Pelotas, o povo, o cidadão, e isso é natural, ele compara a vida que ele tem hoje com a vida que ele tinha alguns anos atrás. Minha cara Ágata de Canoas, ele pensa, o povo pensa e diz, mas gente, eu comia melhor, eu vivia melhor, eu tinha mais dignidade, eu tive oportunidades, Maria Helena, meus filhos tiveram oportunidades, eu tive acesso ao crédito, eu arrumei a minha casa, eu comprei um carro, né? Então, as pessoas, é normal, é natural que as pessoas elas comparem a vida que elas têm hoje e lembrem que elas já foram muito mais felizes. E é natural também que elas projetem no futuro a expectativa de voltar a ser feliz. Quando elas pensam em ser feliz de novo, elas enxergam na figura do presidente Lula esse passaporte para o futuro. É isso. O Lula carrega a esperança
da mudança. Joel de Porto Velho, bem-vindo. O Lula, nesse momento, ele confunde a sua trajetória com a expectativa da esperança, com o sonho da esperança, de milhões de pessoas que querem viver melhor, que querem ter uma vida digna, que querem ser felizes, que querem ter oportunidades. E é por isso que o apoio ao Lula não para de crescer nas pesquisas. E é por isso que o apoio ao Bolsonaro não para de derreter. Né? O Bolsonaro derrete. Né? Derrete e envergonha as pessoas. Faleceu Carlos Néder. É verdade, Maria Conceição. Ex-vereador, ex-deputado do PT de São Paulo. Fundador do PT, Carlos Néder. Bom dia, Maria, de Cruz Alta, seja bem-vinda. Então, gente, olha, Reco Bastos, está lá em Algarve, Portugal. Esse é um amigo antigo, mineiro. Mineiro. Então é isso. 1.000 dias de governo Bolsonaro, 1.000 dias da vergonha, o dia da vergonha. O dia do arrependimento. É o dia da vergonha. Sejam muito bem-vindos na Rede da Resistência. Quem ainda não deu like, deu like. Quem não curtiu, pode curtir. Quem puder mandar uma mensagem, mande uma mensagem para nós, dizendo a cidade da onde acompanha a nossa transmissão. Queridos companheiros e queridas companheiras do Rio Grande do Sul, queridos companheiros e companheiras do Partido dos Trabalhadores, querido povo gaúcho. A primeira vez que eu fui a Porto Alegre foi em 1975. E a partir dessa visita eu estabeleci uma relação de amizade muito grande com muita gente que eu conheci no estado do Rio Grande do Sul. Bem, eu estou contando isso para mostrar a vocês que eu estou me dirigindo agora, o companheiro Pimenta, sobretudo, porque é dele que eu vou falar, que eu tenho uma relação já bastante antiga com os meus companheiros do Rio Grande do Sul. É importante lembrar que eu tenho 75 anos e a primeira vez que eu fui ao estado do Rio Grande do Sul e a Porto Alegre, eu tinha apenas 30 anos de idade. E eu queria falar agora do meu companheiro Pimenta. Vocês sabem que irmão a gente não escolhe, primo a gente não escolhe, cunhado a gente não escolhe, porque quem escolhe o marido é a irmã da gente, ou seja, mas companheiro a gente escolhe. E eu costumo dizer o seguinte: nem todo irmão é um grande companheiro, mas todo companheiro de verdade é um grande irmão. E o Pimenta é um grande irmão. Porque o trabalho do Pimenta como deputado federal, o trabalho do Pimenta desde muito jovem na luta, é tão marcante que eu sei que ele construiu muitos amigos e também muitos inimigos. E ele tem perseverado na mesma linha política de defesa dos direitos humanos, de defesa da liberdade política, defesa da liberdade sindical, de defesa do respeito às minorias. Ou seja, o Pimenta é um símbolo, sabe, dessa luta em defesa da igualdade, sabe? Do fim do preconceito, sabe? O Pimenta efetivamente, e aí eu vou falar do meu caso, o Pimenta foi um herói, porque ele estudou todas as denúncias feitas contra mim, e às vezes, primeiro do que eu às vezes ficava sabendo das coisas pelos discursos do Pimenta na minha defesa. O Pimenta, em nenhum momento, ele deixou de ter certeza da minha inocência. E o Pimenta virou uma espécie de paladino em defesa do Lula contra a Lava Jato e contra o Moro. E se vocês prestarem atenção e forem acompanhar o discurso do Pimenta na Câmara, vocês vão perceber que quase tudo que o Pimenta falou, muitas vezes conversando com meus advogados, aconteceu. Parecia que, sabe, era uma profecia. O Pimenta falava e as coisas aconteciam. Bem,
Tudo que nós queríamos era provar a minha inocência, porque eu já tinha provado na minha defesa e estava esperando que os meus acusadores provassem a minha culpa. Vocês estão percebendo que eles estão todos desmoralizados e não provaram nenhuma culpa minha. E eu vou provar mais coisa contra eles ainda, porque se tinha uma quadrilha montada nesse país, essa quadrilha era chefiada pelo Moro, que era a força-tarefa que envolvia delegado da Polícia Federal que fizeram inquérito e envolvia procuradores que fizeram a minha acusação. Eu estou dizendo isso para dizer que o Rio Grande do Sul tem que ter orgulho. Tem que ter muito orgulho, bater no peito, sabe, de ter um deputado da qualidade do Pimenta. Um companheiro de lealdade, um companheiro de defesa efetivamente do povo mais necessitado. E eu poderia te dizer, Pimenta, sem nenhuma bajulação, que poucas vezes eu vi um deputado com a tua garra e me defender com a dignidade que você me defendeu. Eu não tenho palavras para te agradecer, Pimenta. E você tem feito isso em defesa de todas as pessoas que precisam de um deputado, de um advogado, de um jornalista, de um amigo, de um irmão. E você pode ter certeza, Pimenta, que a minha solidariedade a você nunca será capaz de alcançar o tamanho da solidariedade que você teve comigo. Por isso, meu querido companheiro, eu peço a Deus que continue guiando seus passos, seu e da sua família, e que você possa vencer na sua trajetória política, porque o povo precisa mais gente como você. Você representa tudo que nós precisamos no parlamento e na nossa relação de amizade. Obrigado, Pimenta, e boa sorte, querido. Vamos à luta! Pimenta, seja qual for seu lado, Pimenta. Pimenta, deputado, pra quem vota com a cabeça, pra quem ouve o coração. Pimenta, deputado, seja qual for a razão. Pimenta, a gente reconhece, Pimenta. O povo não esquece, Pimenta, por tudo que ele fez. Pimenta, deputado, federal mais uma vez.